A noite de 5 de abril foi de festa para alunos, funcionários e professores do Colégio Técnico de Campinas, o Cotuca. É que todos se reuniram no Centro de Convenções para celebrar os 50 anos do colégio. Já no Welcome Coffee, era possível notar a alegria dos encontros, recordações, mistura de gerações e histórias para contar. Marca toda a trajetória do colégio. E isso que grande parte é o reconhecimento de quem construiu o colégio. Então, as pessoas que passaram por aqui, que deixaram esse legado e que hoje é uma instituição fortíssima, reconhecida no mercado de trabalho, pelas empresas, instituições de pesquisas, enfim, pelas famílias, um reconhecimento muito grande. E isso se deve ao trabalho de muitas pessoas. Armando José Geraldo, atual prefeito do campus, foi aluno do Cotuca na turma de 74. Tornou-se professor, diretor e enfatiza o ensino de primeira linha e ações de extensão. O Cotuca, ele fornece para o mercado de trabalho técnicos de primeira qualidade. Você pega, hoje nós temos em cargos estratégicos nas empresas, não só de Campinas, como do Brasil todo, internacionalmente, pessoas formadas pelo Cotuca. E você pega o resultado do Enem, por exemplo, ou os ingressantes nas universidades, USP, Unicamp e Unesp, uma grande maioria do Cotuca, ou seja, o ensino médio também de excelência. Para alcançar essas metas, a Comissão dos 50 Anos do Cotuca destacou a importância da Associação de Pais e Mestres no apoio à instituição e como meio de comunicação entre famílias e escola. O Cotuca ele tem um futuro brilhante, a meu ver, pelo envolvimento que a gente percebe nos alunos atuais e também o quanto você percebe que os ex-alunos têm orgulho dessa passagem pelo Cotuca. É um centro de formação por excelência, não só no aspecto educacional, mas no cidadão como um todo, é uma formação para a vida, não só profissional. As memórias dos 50 anos do Cotuca também estão na internet. Um portal multimídia com uma linha do tempo sobre essa história foi criado especificamente para esta comemoração. E olha, a atualização é constante por parte de todos que fizeram parte da história do colégio. A gente conseguiu reunir muitas fotos, todos os recortes de jornal tratando do Cotuca na região, a gente levantou os fatos institucionais, as mudanças de curso, e a gente foi montando essa linha do tempo. Uma parte dela vai ser apresentada hoje, ela é muito longa, muito extensa na verdade, para ser apresentada toda no evento, mas o portal, a ideia do portal é reunir isso. Além disso, a gente hoje lança um convite expandido para toda a comunidade que está aqui, para enviar material, contribuição, que pode ser em forma de depoimento. A gente reuniu também 700 depoimentos de ex-alunos. Um dos professores mais lembrados foi Nelson Bolzani, que montou o laboratório de mecânica em 1969. Ele vinha de uma grande empresa e foi convidado por Zeferino Vaz e pelo então diretor Álvaro França para passar esse conhecimento aos alunos. Acabou ficando no colégio até 2006, quando se aposentou. Eu lecionava desenho, tecnologia mecânica e tecnologia de materiais. A parte mecânica é muito importante. E quem faz mecânica, o leque é aberto a 180 graus. Você faz outro curso, você é fechado, entendeu? E isso mudou muito. Mas eu tive excelentes alunos meus se formaram em curso superior, depois chegaram a ser diretor da faculdade de engenharia, outros formaram em medicina, outros em odontologia. E quando me encontro até hoje, me abraço. Ô, professor, eu nem conheço mais. Isso é importante, é muito, muito bacana. Itamar é o funcionário mais antigo do colégio que ainda está na ativa por lá. No evento que organizou, também foi homenageado e se diverte ao lembrar lendas do antigo prédio. Nosso prédio, à noite, ao caminhar naquele nosso prédio amarelo, saudoso prédio amarelo, da rua Couto Assis, onde tudo começou. À noite, ao passar das horas, a gente tinha histórias que tinha pessoas andando, fazia barulho naquelas escadarias. Isso era,
Uma coisa interessante, né? As lendas do Cutuco. As lendas do Cutuco. Com a palavra, Lúcio Esteves, aluno da turma de 75 de eletrotécnica. Hoje, uma satisfação muito grande encontrar aqui o professor Gaston Pacquai, que foi nosso professor de eletrônica, o professor Garuti, que foi o nosso professor de laboratório de eletrotécnica. E eu tenho certeza que eles têm boas recordações do nosso tempo. Nós aprontamos bastante naquela época. E a gente se reúne até hoje. Nós comemoramos o ano retrasado, 40 anos de formado, e eles nos prestigiaram. E Helena, atual aluna do colégio, que mostra que as demandas vão mudando com o passar do tempo. A gente sabe que vários alunos que estudam lá conseguem um estágio, estão bem colocados no mercado de trabalho depois de estarem lá. E toda a estrutura do colégio é muito boa também. A iniciação científica é sempre bom ter, quanto mais melhor.